Agora vamos passar aqui para o nosso amigo Nuno. Vamos lá Nuno, começar a rasgar já com Paradoxo. Ora bem. Estamos é com problemas de bateria. Ora bem. Por isso, o que é que nós temos para o Nuno? Temos duas ETBs. Temos 24 Celibata Boosters. Temos alguns blisters. Ora aí está. E temos... Duas booster boxes. Por isso amigo Nuno. Muito obrigado pela encomenda pesadona. E vamos lá pôr isto aqui a rolar. Opa. Uh, mostrar as promos. Eu já mostrei as promos, mano. Já as mostrei. Ora, está. Coisa bonita. Primeiro a break oficial de... A Paradigm Tri, a Paradox Rift. E vamos lá ver o que é que sai daqui, não é? Deixa eu só meter isto aqui um bocado para o lado. Ora, está. São estas duas, as promos das, das ETABs. Um, ora, aí está. Por isso, vamos lá começar ou não? Melhor das sortes. Vamos ver se conseguimos checar uh, umas coisinhas bonitas. Certamente que sim, não é? Eu nem sei quantos boosters é que são, ao total. São muitos mesmo. <laughs> um, mas, a pausa. Espero que, que seja um bom break, sem dúvida. Vamos lá. Um, o armazenamento do Ship Não, não, não. É tranquilo. Não era um 9 nas ETBs? 9 nas ETBs? 9 boosters? Boosters são 9. Sim, as ETBs... Uh, eu acho que não muda... Olha, primeira full oh Ora, está é um pouco... Olha a altar, olha que gira. Está é um pouco estranho não está? Tipo, houve ali um, um erro aqui em cima. Ela não está redonda. Ou neste caso reta, ela faz tipo um. Está tipo assim um Mas muito giro. A Altaria é muito bonita, nuno. Muitos parabéns. Primeira vez que sacámos a altária. Gosto. A Altária claramente é um daqueles uh, Pokémons muito difícil de sacar. Pokémon que a malta gosta muito. Uh, por razões óbvias, não é? A altária é um Pokémon muito giro. Opa! Nice. Por acaso eu nunca dei muito. Amor Altaria, quando jogava uh, o Pokémon Ruby e coisas assim. Eu acho que nunca tive uma Altaria. Uh, mas arrependo-me, porque ela é muito fixe. Um Toad Scroll Ora, oh, aí está. Por isso vamos ver muitas cartas uh, novas, porque o set japonês ainda não chegou. Ele foi enviado, por isso ele deverá chegar esta semana, o set os novos sets japoneses. Ou seja... Pronto, é o Ancient e Future. Devem chegar esta semana. Mas vamos ter um preview já com Paradox Rift. Ah, se de Red da Altária é bonita, é boa é gira, é boa é gira. Mas tu tinhas razão, não é O de... uh, Alissa pode. A do Salamence uh, era melhor, eu acho. A do Salamence é muito nice. Salamence que não é o Salamence, não é? O Roaring Moon. Já passarinho de algodão doce lindo. Opa, um porque Ele era muito forte. Eu por acaso nunca tive, mano. Nunca tive mesmo. Uh, mas eu, eu sempre fui muito. Ela tinha. Porque, imagina, eu nem sei onde é que tu apanhavas os. Ai não, o suabo ainda aparecia, não é? Uh, ainda aparecia, acho eu. Posso anotar os desconto com os 30 uh, de crédito? Uh, não, meu caro, porque cada um tem o seu código de desconto e tu só podes usar um código de desconto por compra. Ou seja, tens os 10% e tens os 30%. Não, e os 30 euros. Ou seja, tens, terias de fazer uma encomenda e gastar os 30 e na encomenda a seguir gastar os 10. Não é possível uh, acumular. Se não, por exemplo... Se tivesse 10 códigos de 10% um, Tinhas um código de 100% Se desse para acumular e ficava de graça Oh, rica full art. Ora aí está Por acaso bem clean a carta Nice Muitos parabéns Nuno Ora aí está Me gusta Já vamos com duas texturazinhas era, era um nuke garantido. Eu era muito a mal a jogar os jogos. Eu jogava mesmo tipo com aquilo que eu gostasse. Então a cagar se era forte, se era fraco. O único Pokémon que eu abusei era o Alakazam. Alakazam, ou nesse caso o Cadabra, eu abusei pesado. Olha o que é que temos aqui: Oh, Iron Valiant Future. Opa. O, o cadáver, o bué. o gajo não faz sentido nenhum, mano. Tu evolues o cadáver, tens o Confusion, é GG, acabou o jogo ali, mano. Ficas imparável daí para a frente. Shiny Treasure sai quando? Sai dia 1, 1 de dezembro. Johnny com os 32 ora, aí está ele. O ilustre com os 32 meses, meu caro. Muito obrigado, um beijoca. Como é que estás? Dragon Dance Gigi Go Next. Oh, yeah. Mas eu estou a falar do do, do cadáver no, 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 no primeira geração, não é? Um, ou seja, Fire Reds e coisas desse género. Pokémon Let's Go. Cenas assim. Era Gigi completamente. Era muito abusado. Olhem para cima. Olha para ele. E daí pior, por si era Dragon. Não, eu acredito que. Mas não sei se Dragon é mais. É mais. Mais forte que. Que o. Que, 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 que o Psychic. O Psychic era completamente doentio, mano. Limpa é que. Limpavas tudo com o cadáver. Tudo, tudo. Imagina um dia perderes esse trick. Jamais! Pois é, a cena, a cena nem é os 32 meses, não é? É os 32 meses seguidos Olha, mais uma Full Art Oh, Full Art Go pode Eu não desgosto, vou ser sincero gosta ali do fundo, está bem giro Ora, está no não Acho que vou guardar para o Shiny Pá, eu sou sincero eu É assim Shiny treasures é preciso haver ali uma Uma reflexão, não é? Que É o seguinte, eu próprio e eu vi muita gente indignada com o facto de shiny treasures as cartas de full art shinies serem apenas artes que já saíram mas em shiny. Um, e eu também estava indignado, também estava. Até eu perceber que sempre foi assim. E de feito é igual o Charizard bem na box, é o de Burning Shadows. A Umbro, é de base 7 Sharing Fates é igual. O Charizard é o Darkness Blaze. Um, que mais? Estou até a pensar no Channel. O Rillaboom é de. O Rillaboom é de. Rebel Clash. pronto Ou seja, eu estava eu sempre a pensar naquela. Epá, isto vai ser chato. Só que depois eu pensei, pá, sempre foi assim. Um gajo gostou. Por isso não quero quer obrigatoriamente dizer que seja mau. Vou fazer é, fada, vou meter em ordem Dragon. Ok. Ok, concordo. Sim, o, o Senna Dragon é que... Dragon era, é que? É... Dragon é Dragon, não é? O, a weakness de Dragon é Dragon, não tem weakness. Nós queremos evolução. Mano, mas não pode haver ser um people só, não é? Um, imagina, se. Sim, sem ser, sem ser fairy, sem ser fairy. Uh, se o fecham evoluir, vai chegar a um ponto que não. não é? Não há mais. Gelo? Ah, então já havia gelo, não é? Eu por acaso gelo achava que era ao contrário, mas Ah, está certo. Uh, Dragon é fraco contra gelo. Ué. Eu por acaso estava a pensar que Dragon era forte contra gelo, mas não. É, é fraco mesmo. Ferro. <laughs> opa Nas cartas nunca tive weakness. Olha, em Pokémon, eles tiveram. Aqui no TCG, eles tiraram Fairy. Tiraram Fairy porque. Uh, nunca, acho que não havia nada para dar contra Fairy. Por isso, eles tiveram que tirar. E eles tiveram que tirar uh, por causa disso, ou seja, eles adicionaram no jogo, mas tiraram no TCG. Dragon é fraco contra Dragon. Sim, Dragon é fraco contra Dragon, yeah. Antes de haver Férias, antes de haver Dragão. Como assim? Antes de haver Férias, antes de haver Dragão? O uh, Rika, mais, um, mais uma riguinha. Obrigado. Primeiros Dragonite não tinham fraqueza. Tinhas a Agil, né? E o Dragon Knight até tinha fraqueza vezes 4. A Gil não tinha. Dragonite é... Dragon Knight é só Dragon? Ou era Dragon e Flying? Porque era só Dragon. Not sure. Os Colorless? Ah, não existe em carta, ok, ok. O tá, ok. tá bom. Rica carta. É, não é? Ah, yeah, é os dois, exatamente. Pois, então o gajo no jogo vê-se lixado contra... Contra... contra gelo. Contra Ice... ice. <laughs> e os dragões têm weakness a quê? Ou não tenho weakness a nada? Não tenho weakness. Xixi. Incríveis. Sim, nos jogos é aí é é. Não me digas nada. Olha. uma fularzinho. O fular uh, do Goldengo. Ora aí está. Nice. Uh, Halux, boa noite. Como é que estás, amigos bem-vindo. Agora vem, vamos lá no não. Em termos de typing e afins, oh, Aiá, yeah. mas, mas se calhar tem que ser, não é? Uh, se calhar tem que ser assim. For, se não fosse, quer ficar muito complicado. Ora bem, um quarto feito, Nuno. Vamos lá. Já seguimos com cinco texturas. Já teve double typing. Nós já tivemos double typing em algumas cartas a Jinx e não está mal Diz que é mau. o uh, Tox rebels Não curtes um, uma jinxinha! Mas mesmo assim, mesmo assim eu, não, eu não mudo a minha opinião. O Pokémon mais... O P mais broken de todo de sempre é o cadáver. No 22 de batalha, por acaso nunca joguei PBP de Pokémon Go? O Lapras, yeah, Lapras é. Tem, mas Lapras é tipo gelo ou tem ataques de gelo? Pois é isso, podes ter ataques de zilean noutros pokémon exatamente. É gelo e água? Ok. Eu meti reticências. É, no Oh! Gachão Ok. Iron Valiant EX Gold? Olha... Ok. Eu gosto das novas Golds. E esta é gold sem ser... Sem ser com, o, com a coisinha... Com os chapéus em cima. Olha! Está giro! Está giro sim senhor! Muitos parabéns Nuno! Está giro! Eu gosto! Aprovadíssimo! Olha este bem que... está partido este top Aprovadíssimo! Botarás é tipo... Dewgong? É, mas dá para ter ataques de gelo noutros Pokémons, é. Ainda não sei o um Stilix, pá. Quero tanto que, sa, que, sa, que saia o Stilix. A Digimon. É, não parece um Digimon. belek boa noite. como é que estás, amigo? Até uma vida fácil, depois começa a complicar. Olha o Joltik, o nosso primeiro arte rei do break. Não é isso? O Vanilite. Uh, não, esta é, A primeira terra de foi o Joltik, que acho eu. É só por vitórias. Opa, oh, eu não consigo entender o PvP uh, de Pokémon GO, sou sincero. Pai, imagina. Não sei é estranho. Tipo, para quem não joga Pokémon GO uh, para quem joga acredito que haja uh, algo mais que se lhe diga. Uh, é o. Um, não é o Bolton, é o. É o Corgi. O Yamper. Yamper. Um, é isso. Eu acredito que as mecânicas possam ser mais complexas do que parecem. Mas para quem está a ver, a Pokémon Go é só tipo clicar no ecrã. Juro é o que parece. É literalmente o que parece. <coughs> Malmente os pés no, uh, no PVP. Oh e voltar, é mas nem toda a gente tem que ir ao PvP, claramente. <laughs> o tempo de reação também é importante. Não duvido, mano. Eu nunca joguei PvP, por isso eu não faço ideia. Estão de escudos. Pois acredito, pá, acredito. Simplesmente é o que eu digo, quem está de fora não, não vê o PvP de Pokémon Go como uma coisa complexa. Turnos de meio-segundo? Já tem de ser algo que tens de saber 10 de novembro e a segunda sessão em janeiro Ok Então se calhar o que vai acontecer vai ser Pá de... Pá de novembro É chapéu E só as de... As de janeiro é que vai dar, não é? Estou a ver mesmo que vai ser isso que vai acontecer E mesmo que não seja isso que aconteça, acho que é isso que eu vou fazer Porque as caixas da Marnie já foi o que foi Só dos ursos? Uh, não Diz que é do pvp eu posso trocar Pokémon ou pokémon? Quase morto com o terceiro escudo. a usar os Pokémons como escudo? É isso? Eu sou sincero. Mesmo, mesmo Pokémon um, VGC, eu acho que não tem muita estratégia. Eu acho que Pokémon VGC é um bocado uh, tentar antecipar o que é que vai acontecer. Porque acho que estratégia. Não acho que tenha muito, sou sincero. Vamos esta música. Já vais, amigo Deadpool, um beijoca, meu caro, muito obrigado. É das coisas mais difíceis de fazer. Uh, Iron Ends, na hora é está o Blitzcrank. Uh, Naylor, muito obrigado pelos 16 mozinhos, meu caro, és um monstro. Um, uma beijoca para ti. Espero que esteja tudo bem contigo também. Tem mais estratégia em P &P. Oh, Claro! Então, se não estás a jogar contra um robô tem sempre mais estratégia. Os caras vão ser carotes pelo que beijo. Pois, então agora é que devem ser o caras. Para a cidade que não existe em Portugal. Ah, ok. Ok. a se portanto. São mesmo ir jogando. Sim, sim, claro. É difícil de explicar, certamente. um Galiza pode. Um, e ó, boa noite. Como é que estás, amigo? Seja bem-vindo. Right, estamos com bastantes hits. Já tivemos uma goldzinha bem porreira, mas não tivemos nenhuma si Garatar Terreiro. E eu gostava de ver se caratar terreiros Só quando o PC é de 151. Pá, eu ainda estou ainda na queda, não é? Eu quero tratar disso. O homem não me responde. Eu não sei o que é que aconteceu, espero que não tenha acontecido nada de mal ao homem. Uh, mas ele não me está a responder, eu já não me responde há, há uma semana quase. E essas costas estão tão melhorzinhas, Miguel. Obrigado. Já estão quase a 100%, mas não deve fazer, ainda devo ir ao massagista mais uma vez. Ainda devo ir lá mais uma vez porque... Pá, ainda não está a 100%. cento tá pesadito pelo rate não. Uh, já vamos ver, já vamos fazer... Olha, mais uma. O Já vou fazer aí uma... A conta para ver como é que isto está. Tenho. <laughs> oh não. Tossuno talvez, não? Ora, aí está. Metade feito, não, não? Vamos lá, que ainda tens muita coisinha para abrir. Já acabou o tiki, podes vir. me <laughs> um bocado de negro, amanhã a live uh, ou a é para quarta-feira assim, live de breaks não deverá haver amanhã eu não prometo que haja live amanhã também ver o que é que a mulher quer fazer amanhã se ela não quiser fazer nada eu sou capaz de ver aí algum jogo assim, um jogo de terror ou uma cena assim uh, e podemos jogar um quito Uh, mas, não sei, vamos ver. Uh, não, Belec, não tem a ver por ser muita quantidade. Uh, se fizeres ponto de exclamação em envios, tens aí um, um vídeo que te explica como é que isso funciona. Uh, mas, basicamente, vais ter que ir pelo Discord. Vais ter que pedir no Discord. Mas o que eu te aconselho a fazer é vezes o vídeo, meu caro. Ponto de exclamação, envios, vês o vídeozinho e ficas a perceber tudo direitinho. Tenho num PC chamado Tenten. -ten. A Tenten -ten não vale um caralho mesmo. É, é só fazer ponto de exclamação, envio no chat e aparece logo o vídeo, meu caro. E vês e, tá, e, tá, e vais perceber tudo. Liri existe depois, Vai, eu nunca lá fui, nunca lá fui. Por isso, para mim, não existe. Ou oxis Oxys, não é isso? Eu sou muito esteio, ocupar espaço. Oh, isso aí não, não te preocupes. Isso aí manda só quando te sentires quando sentires que és mesmo enviar enviar uh, O espaço, não te preocupes com isso. Nem sabes o que perdes. Oh, acredito que devo perder muita coisa. Aquilo deve ser tipo Nárnia. Ela passei tanta vez no meio nada. Às vezes entrava em leiria para ir ao meio quando vinha de Lisboa. Um restaurante de francinhas divinal. Epa Prometerem-me francesinhas abaixo de Coimbra. Já é para eu começar a duvidar Olha mais uma O uh, feroce Lassiex, full Fularte Ora aí está Ora bem, perfecto Ah, por falar em comida tenho que vos contar uma coisa Que eu experimentei no outro dia E é bastante bom Mas Eu preciso que vocês mantenham uma mente aberta Ok? Não é uh, ficarem já a achar que eu vou falar as neiras e que já não presta, não. Com calma, ouçam-me. Uh, e se depois quiserem experimentar, estejam à vontade. Mas não comecem logo a mandar vir. Portanto, eu no domingo uh, fiz uns hambúrgueres em casa. E para acompanhar queria batatas fritas. Eu ia comprar das pré-fritas para meter na. Na, como é que se diz? Na fryer e trouxe umas da, da Iglo, mas as da Iglo não eram para a airfryer, eram para o microondas. E eu, ó, oh, batata frita no microondas vai ficar horrível. Por isso, vou pegar nestas e vou meter na airfryer. Quando li como é que se fazia, lá dizia para não meter, uh, para não meter no forno nem nada disso, para meter mesmo no microondas. Eu, epá, queres ver que eu tenho mesmo que meter batatas fritas no micro. No. Hum, Quer ver que eu tenho mesmo que meter batatas fritas no. Uh, no microondas ondas ah, Pronto, opá, está bem. Eu aceito. Não há, não há stress. Uh, mas fui um bocado reticente porque batatas fritas no micro-ondas não é a mesma, a mesma coisa. Ah, não é que as batatas são da boas no micro-ondas. 2 minutos e meio no microondas. E ficaram, opa claro que. Né? Mas por uma cena que tu nem tens de chatear, 2 minutos metros está a andar, ficaram muito boas. Fiquei extremamente. Hum, olha, mais uma gold, o uh, gold beach corte com o Flamingo a dizer: o Olá, mas não estavam moles. É isso que eu estou a dizer. Isso era o que eu estava à espera: que elas ficassem todas, todas, todas moles, todas fodidas. Mas não estavam, estavam boas, pá. Estavam bem fixes. Recomendo, se quiserem, um dia experimentar. São as da Igle, aquilo bem em pequezinhos pequeninos. Ficam estaladiças, pá. Não vou dizer que ficam mega estaladiças, não é? Não estavam moles, juro que não estavam moles. Não estavam mesmo, estavam rijas, pá. Não estou a brincar. As batatas de dois dias. Uh, mas até pá foi achei fixe, achei, uh, achei interessante. Uh Porigone a passar grande som. Aquilo né? depois de um gangbang Não mano, mas é, é, é fixe, é fixe. Por isso se quiserem experimentar, podem experimentar e depois vão ver que não é assim tão mau. Claro que não podemos comparar a pegar a meter umas batatas na frigideira e fazer, não é? Não vamos comparar com isso, mas é muito, são muito melhores do que no air fryer. E eu, se tiver, que, se tiver que escolher batatas fritas na air fryer, ou se tiver que escolher essas de ir ao microondas, hum, agora escolho sem dúvidas as de microondas, são bem melhores que as da air fryer. <laughs> ah. Isso é aquele espírito de um gangbang. Eu sou de leiria mesmo. Não, eu falei de Coimbra, mas não disse que ele era de Coimbra. Eu disse. Hum, Recomendarem-me francesinhas abaixo de Coimbra é de duvidar. Mas não disse que ele estava em Coimbra. Fico com o amor com batatas de pacote. Mano, batatas de pacote são muito piores. Muito, mano. Prefiro, prefiro comer um hambúrguer com batatas fritas aquecidas no micro-ondas do dia anterior Do que... Uh, do que batatas de pacote Só <laughs> sendo de ser mais saudável Aquelas também se calhar acabam por ser iguais, não é? Porque não deve haver muita diferença Mas a sério, são fixos Podem experimentar Acho que do douro já não há franzinhos True, true Qual é a carta que se quer em Paradox Rift? Assim a que eu procuro, a que eu gostava de sacar era, era essa mesmo, era o Roaring Moon, acho eu acho que é o Roaring Moon um, Secretar Terreiro. Mas pá, não está fácil. Olha, tu estás de micro-ondas super estaladiças. tu és estás um bocado agressivo, não achas, Julo? Normalmente tens é uma pessoa tão calma. Mas estou-te a sentir um bocado mais hostil. Ah, ok, ok. O Starbucks. Oh, não. Opa. O Messi ganhou. Já saíram os resultados da, da Bola do Tour? Isso é a Bola que estás a falar? Deve ser o fim das férias. E ela já anda mesmo a acusar comigo. Olha que lindo este Blitzel! Olha que nice! Ei pá, muita giro. Não tinha visto esta Esta carta. Olha que fixe! Nice! Um, não somos nós, pois não, uh, António? <laughs> Espero que não. Eu não quero que te sintas chateado connosco. Ah, ok, ok. quero logo na hora. Não, às vezes pode haver atrasos, claramente. Uh, às vezes pode haver atrasos, mas, uh, mas se fosse queria saber para para acertarmos tudo direitinho. Uh. É é, é é verdade. Eu não vou não vou uh, uh, engajar em conversas futebolísticas, uh, mas o mais terranha está na é ridículo. Mas não para além disso não vou não vou em, não vou comentar mais. Ah sim, isso logo abertas é é verdade. Isso aí não isso aí não falha. Ora bem. Não não. Três montes feitos. Só temos mais um montinho, só como quem diz, já é grande monte. Por isso, vamos lá. Ainda não tivemos uh, a Sicar Tar uh, Vamos ver se vem aqui ou se de facto as Sicar Tar estão mais difíceis de sair. Vamos a ver. <laughs> Yeah. Nice. Uh... Lostroaster, muito obrigado pelo uh, Professor Tures, nice. muito obrigado pelo seu comprim, meu caro. Como é que tu estás, pá? Vai para ti, muito obrigado. Ora oh, está, Lostroaster, <laughs> mas ainda foi melhor o meu, não é? Lostroaster, Foda-se! bem melhor. Vocês é que não têm visão para f... não têm visão, o que é que querem que eu vos faça? Eu não posso, não posso fazer mais, não é? Se vocês não têm visão suficiente, quem sou eu! Salgueiro, boa noite! Como é que estás? Chama as pessoas peligramos! Oh! Secret art? Ao contrário? What? Não! Goldengo! Secret art rare. Oh! Noice! Oh, Apreie ele! Carregadinha dos dinheiros! Ora, aí está! Maravilha! Não, Primeira secret da carreira do break! Ora, está É boa a secretar é a carta bonita! Noice! Ora, aí está! Excelente! Ora bem! Opa! Bitcoin Pokémon! Opa, um Golden Gun. Ora, hora está. Mano, sabes qual, é, sabes qual é? o problema com com esse título da Bola Doura e é assim? É que os critérios mudam sempre. Soubesse ou oh não, soubesse, uh, critérios, se soubesse critérios que fossem sempre os mesmos ou seja, se fosse, até se fosse público. Os critérios um, são este, este e estes. Olhámos primeiro para títulos de equipa, depois títulos individuais, performance, o que quer que seja. Eles é que definiam, eles é que, eles é que sabiam. Mas não há esse tipo de, de critérios. As coisas não de fazem sentido. Né? É porque tu vês um ano em Mano, eu dou-te um exemplo, porque é como é que se ganhou? Ganhou o Mundial. Ok, em 2010 o Iniesta ganhou o Mundial e não foi. Ou seja, onde é que está, qual é que está o critério? É basicamente isso. Ou seja, não há critérios. Um, não, há, não há critérios aqui. E isso é que é, que é um caso revoltante. É não haver critérios. Mas pronto, mas a mim não me arrefece. nem uma refeição porque eu não ganho nada. <laughs> Ah, mas rico. boa noite, como é que estás? Eu dei aqui um encontro um na câmera e isto ficou tudo torto. Por isso vão ter que me deixar acabar o break para acertar a carta. É, é pá, eu, eu, concordo, eu concordo que é um bocado. Um, pronto, é um bocado de, de favoritismo. A verdade é que não há a negar que é um dos melhores jogadores da história, de sempre. Aí não podemos negar. Uh, e houve alturas em que foi sem dúvida o melhor jogador do mundo. Mas pá, é o que é. So, é o que eu digo. Se houvesse factos um, se houvesse factos, uh, ou seja, critérios que tu puder Olha o primeiro Roaring Moon, olha que giro. So, tinha que haver factos de género. O que é que conta mais? Títulos de, individu... Títulos de equipa. Prontos. Chegavas ali, o que é que conta mais? É o título de equipa. Olha, ganhou o maior título de todos. Estás a perceber? Ou seja, não há. Hum, tu não consegues dizer ao certo. Estás a perceber? Tu dizes ele, eu acho que ele ganhou por isto. E o outro diz não, mas o outro devia ter ganho por aquilo. Mas o que é que é mais importante? Este ou aquilo É basicamente isso. É estranho. Uh, Bidibit. Boa noite, meu caro. Muito obrigado. Seja bem-vindo. O uh, Minior. Ora, aí está. Ora, venha. favoritismo em todo o lado, menos aqui aqui para mim vocês são todos iguais não gosto mais de ninguém gosto, quer dizer, gosto menos de alguns agora que falas nisso há aí um que o nome dele começa por Z uh, pá, não gosto nada dele é horrível acho o homem pá, mexe comigo um galice apodosito dia miguel é zia, meu caro zia, é Rafa. Boa noite. Opa, ah, ok, já percebi, já não estava a conseguir perceber a, a, a mensagem. Oh! Olha o Nunca tínhamos sacado de é que giro! Muito nice! Ora aí está! Opa! Um Pá, É o que é? Não vale a pena agora um gajo pensar mais nisso. Não é por, por estarmos aqui a falar que devia ter ganho este ou devia ter ganho, ter ganho aquele. Um, que muda alguma coisa, por isso, não num... é, é o que é. Ainda por cima, quando um gajo começa a falar de futebol, parece que os instintos primitivos vêm lá de cima. sabemos logo todos a transformar em monstros. Um... Devia ter ganho, eu, é, tu devias, tudo devias. Um Wuxen, um, quantos vocês estão a ser abertos? para uh, bastantes. Não, não contei ao certo. Somos portugueses. di-me-se, se não é? Vai à Alemanha, é pior. Vai à Inglaterra, é pior. Vai à América, é pior. Só que não em futebol. Por isso, não é sempre portugueses. É o que é? É igual em todo lado. Uh, tapa tá o coco. Olha que giro. Noí. Nice. Isso é igual. Um, é igual em todo lado. E há sido piores, não é? Um, na Inglaterra os gajos são doentes, mano. Ora, aí está. É o Nodi. É o Nodi, é. É isso. o Nodi. ora aí está, Nuno. Feitíssimo, meu caro. Terminado. Mal a ver o que estamos por aqui. Fazem-me lembrar de Shield. Em que aspecto, meu caro? Opa! Por isso, não, não. Vamos ver o que é que tivemos, o que é que conseguimos. Que era o suscrito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 39 itezinhos Nuno Agora aí está 30 e 9 Nice uh, Que tal a câmara? Ora, é, está fixe, está ficholos uh, Eu dei ali um, um jeito mas a malta estava a dizer aquilo que eu também estava a dizer André Que é Está assim meio acastanhada por isso, nós tivemos, uh, lá está, correu bastante bem, só tivemos foi uma Secretar Terreiro. Não sei se foi azar ou se de facto eles diminuíram a pull rate de Secretar Terreiros. Isto daqui é para aqui, isto deve ser o 40, então. então foram 40 hits um, Mas ainda assim, uh, pareceu um bem, Pare, pareceu-me um bom break. Um, eu não sei quantos boosters foram, mas possivelmente terá sido menos de 120. Uh, e daí não sei, yeah, foi menos de 120. Ou seja, foi mais de um item a cada 3 boosters. Por isso, podemos, podemos assumir que a pull rate vai estar boa. Agora, a pull rate de Secret Art of isso é que já vamos ver uh, mais para a frente. De qualquer das formas, não, muito obrigado. Espero que tenhas gostado. Levaste certamente um montão de cartas uh, para te ajudarem na coleção. Por isso, muito, muito obrigado. E estamos feitíssimos, meu caro. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming.